edição Arquitetando dessa semana. E hoje eu estou aqui, gente, num projeto super bacana desenvolvido pelo escritório. Vou mostrar para vocês um projeto comercial. Sim, porque também fizemos projetos comerciais. Eu vou mostrar, pessoal, todas as soluções encontradas para dar qualidade e para ficar bonito, né? Um hall de entrada é tudo. E aqui é um hall de entrada comercial. Uma solução bem bacana, gente, que nós encontramos aqui foi ocultar toda a parte de serviços, que é aquela parte do PPCI, de disjuntores, relógio, medidores, alarme. E uma solução muito bacana, ó, são os painéis deslizantes. Olha que bacana, gente, que eu vou mostrar pra vocês, olha só. Aqui nós ocultamos tudo com esse painel. Ele é ventilado, olha que legal, e tudo oculto, ó, porque isso aqui, gente, não precisa estar aparente, né? Ainda mais num hall de entrada, né? Então olha que bacana que ficou, e serviu até para guardar todo o material de limpeza. Isso é totalmente funcional. Aqui, gente, toda a preocupação, um papel de parede que atendesse, tá? As normas aí. Então aqui nós escolhemos um papel de parede lavável, um papel de parede que é só passar um paninho quando o detergente está limpo e bonito, né? E todo o mobiliário, gente, ele foi pensado também para atender aí um hall, tá? O tecido, nós estamos utilizando aqui um facto, que é aquele tecido que é próprio para hall, para clínicas, tá? Que é um tecido muito fácil de limpar, ó. É só passar um paninho que tá tudo limpo. E aqui, gente, eu vou mostrar para vocês, olha que legal a solução aqui. Nós usamos também o mesmo papel de parede. O papel de parede é lavável. E aqui nós usamos todas essas cores neutras combinando com o ambiente e duas luminárias para que a gente pudesse ter essa iluminação indireta. E aqui toda a marcenaria, ó, ela foi pensada. Olha que legal essas combinações. Aqui nós estamos usando a cor Fendi, é tudo MDF. Estamos utilizando também aqui, ó, um laminado, tá? Imitando uma madeira. Essa daqui, gente, é a cor gengibre. Para quem quiser aí conhecer, nós estamos utilizando aqui, ó, todos esses MDF é da Bernec, tá? Mas continuamos no próximo programa falando mais e as soluções encontradas para esse hall. Beijo grande! E continuamos aqui no estúdio falando sobre pedras naturais. Essa super tendência aí para 2019, um produto super diferenciado e um produto exclusivo, Luísa Pilau. Luísa, vamos falar aí das nossas pedras naturais, né? É. Aqui nós separamos, gente, olha que legal. Isso aqui é tudo de bom, porque eu já usei, gente, num projeto de uma casa. Eu usei para toda a área externa. Ai, fica lindo. E é pedra natural, gente. Isso aqui é pro resto da vida. E o legal, gente, é que vem nesse formato grande. Isso, são, é telado, é telado, né? E a gente consegue fazer o desenho, né, Luísa? Porque esse aqui nós estamos trabalhando com uma peça reta, mas nós temos aquela peça curva, né? Sim, sim. Pra quem gosta aí de trabalhar com piso, com desenho, tá, gente? É possível. Essas pedras, Luísa, naturais, aqui nós separamos duas. Um cinza, que esse eu usei no projeto, e nós temos esse mais escuro, né? Exato. E esse aqui é o ferrugem. É o ferrugem, mas tem uma diferença, né? Esse aqui ele é mais rústico, esse aqui é um pouquinho mais liso, né? É, a gente tem algumas variações, às vezes até da própria pedra, mas a finalidade de ambos é a mesma, tipo, uhum, para estacionamentos, para pisos de varanda em áreas externas. Tudo externo, tá, gente? Esses pisos que nós estamos mostrando é pedra. Então o legal é usar em área externa porque, gente, ele é um piso antiderrapante. Isso aqui é um piso, ó, que segue todas as normas aí para área externa. Pode molhar, que ele não fica escorregadio, porque ele é um piso de pedra. E pedra é pedra, tá? Pedra é sempre usual. E nós vamos continuar falando no próximo programa ainda sobre pedras.